fazer um número aqui para vocês. Uma musguinha sertaneja daquela dos anos 80, por aí, de uma dupla muito boa, sertaneja Carlito e Baduí, que traz por título esta música, chama-se Dama Preferida. Aí nós vamos trazer esse número aí para tentar colocar no YouTube aí, ver o sucesso, o que é que vai reagir aí. Puxa o fone aí, Gabriel, vamos ver o que é que vai dar. Vai pra todos vocês. Seu amor tem que ser meu, não posso ficar contente.